seguinte, hein? Olha só o que elas estão fazendo, que a tropa do mano, que é o aço do momento. Burete que tá cantando, que vacila e joga vai desce piranha, desce até o chão vadia, desce cupiro lá dentro, sobe cupiro lá dentro, desce cupiro lá dentro, os caras do movimento. Os caras do movimento.